does and has no ribbon. Your gift keeps on giving. What is this I'm feeling? You wanna leave, I'm with it. Nosso prefeito amigo Sérgio Miyashiro, e a cidade hoje de Pedro Toledo recebe através do projeto Mais Médico do Ministério da Saúde dois médicos. Prefeito, qual a importância para a cidade de Pedro Toledo estar recebendo dois médicos desse projeto? Bom, em primeiro lugar, para mim é uma satisfação muito grande recebê-los todos aqui, né? Então, recebendo todos os médicos que vieram a Pedro Toledo, aqui ser distribuído para os municípios. E Pedro Toledo foi contemplado com dois médicos, né? Tenho certeza, vai fazer a diferença aqui no nosso programa de atenção básica. Nós temos quatro equipes do PSF, em que esses dois médicos, tenho certeza, vai fazer um trabalho muito, muito forte na comunidade, para que a gente possa estar melhorando cada vez mais a saúde de Pedro de Toledo. Realmente o programa é um sucesso, né, que é no município, com esse quarto ciclo, a gente vai totalizar 51 médicos, né, em 21 municípios na região e 51 médicos no Vale do Ribeira. E nós estamos recebendo hoje do programa Mais Médico do Governo Federal, mais 17 médicos. E a cidade de Guape vai receber três médicas, né? Até estou falando para o prefeito Tony, né? São três médicas. E a importância, prefeito, da cidade, com certeza o prefeito deve ter feito gestão junto ao Ministério da Saúde para que isso aconteça. Qual a importância para a cidade de Guape e para o senhor pessoalmente, porque o senhor foi eleito para trabalhar para o povo. E é isso que hoje está acontecendo, levar saúde para o povo de Guape. Ah, alguma satisfação a gente ter participado do programa do Mais Médico do Governo Federal. A gente é grato à senhora presidente Dilma Rousseff. A gente também é grato ao ex-ministro Padilha, né, que nos deu a diretriz para que a gente conquistasse o programa. Nós temos um médico de Cuba lá, que é o Leonardo, né, que está fazendo trabalho na Areia Branca, no bairro do Rossio. Graças a Deus, está conduzindo e muito bem o seu trabalho. E hoje estamos aqui para receber mais três médicas que veio de Cuba para ajudar a melhorar a saúde de Guape. A saúde que é o problema maior de todos os municípios, né? Nós temos até o problema hoje no hospital regional, que teve greve. Então, nós estamos aí participando desse programa para que o pessoal da zona rural, do ESF, tenham realmente a sua prevenção na saúde para desafogar o nosso hospital. Então é a importância, né, que uma das grandes preocupações do prefeito é médico. Então, Iguape vai estar bem servido agora, prefeito? Vai, a comunidade iguapense, o turismo lá, porque nós temos praias, temos a parte religiosa, e o ESF funciona de segunda a sexta. Então esse ESF da Barra, do Icapara, do Timirim, do Rossio, eles vão estar sempre com o médico. E nós vamos agora trabalhar para contratar médico para fazer o fim de semana, para não deixar desamparadas as pessoas que têm mais necessidades. No caso da Barra do Ribeira e Icapara, estão distantes 15 e 25 quilômetros. Então, tendo um médico lá, tranquiliza todo mundo, porque é uma equipe da saúde que está desenvolvendo o trabalho na comunidade. E, logicamente, o que vai nos ajudar e muito o programa é que hoje o salário de um médico aqui no Barra do Ribeira é em torno de 15 a 20 mil reais. Então, nós vamos economizar com esses quatro médicos praticamente R$1 milhão. É muito dinheiro. Como são três anos, são 3 milhões de reais que será revertido para a melhoria da saúde e equipamentos. Eu queria agradecer a TV Registro pela oportunidade, né, da gente ter essa imprensa, a TV Registro, para falar e se comunicar com o nosso povo do Vale do Ribeira e de Guape. Mas uma pessoa que não posso deixar também de agradecer é a Sandra Kennedy, ex-prefeita de Registro, que após assumir um cargo no Ministério da Saúde lá em Brasília, ela sempre está olhando com carinho a nossa região. Então aqui fica o agradecimento do povo de Guape também a Sandra Kennedy, pela inclusão de Guape nesse três médicos que estamos recebendo hoje. Tá? E muito obrigado a todos, que Deus nos ilumine. Qual a importância para a cidade de Eldorado desses dois médicos? Não só para Eldorado, para o Vale do Ribeira, né, que tem a dificuldade de ter essa mão qualificada que é dentro da medicina. Então, Eldorado, pelo tamanho que é o quarto maior município dentro do estado de São Paulo, dentro dos 645 municípios, é uma extensão muito grande. E a parte da saúde muito mais complicada ainda. Então, temos dois PSF há mais de 10 anos que não conseguem montar outro PSF por falta de médico.
Então, na vez passada, nós fomos, Eldorado foi contemplada por uma médica cubana, na qual é muito bem, foi muito bem aceita, é bem querida na comunidade, ela gostou de Eldorado e agora mais duas médicas chegando também para nós. Então, nós estamos conseguindo ampliar, né, o médico, a saúde da família, através desse programa de mais médicos. Senão seria impossível, a gente diz, de conseguir médico para trabalhar na área rural, principalmente Eldorado, que é tudo distante, pela dificuldade, como o Vale do Ribeiro vem sofrendo. Então, Eldorado, a gente fica assim grato e a gente espera ter os próximos, né, que venham mais, né, que venham, porque o povo tem gostado do atendimento dele, da atenção desses profissionais, que às vezes o pessoal questiona, mas a gente tem visto de perto quanto é importante para nós aqui no Vale do Ribeiro. Prefeito, uma última pergunta da importância. Uma das grandes preocupações quando os médicos cubanos vêm é se já está tudo preparado, alojamento, pousada, lugar para eles ficar, alimentação, porque isso é importante. O médico se sente bem acolhido, ele faz um trabalho melhor. Ele tem sido bem acolhido, já está reservado o hotel, até acertar eles mesmo, verem a casa onde vão ficar, tudo certinho. Então, a alimentação, conforme é prescrito já em lei, tem sido já desde o primeiro momento. Como o acolhimento aqui, né, vem a diretora de saúde, vem junto. E também amanhã já levaremos junto à comunidade, para apresentar. A comunidade já está aguardando ansiosamente o PCF novo, que nunca teve médico, então amanhã vão conhecer a médica na parte da manhã. Então, esse acolhimento é muito importante, né, na região, na cidade e na comunidade principalmente. Qual a importância desse projeto do Ministério da Saúde e como que tá os dois médicos nos PSFs da cidade de Juquiá? É um programa muito importante, porque nós mesmo temos dois médicos lá já em Juquiá, um no bairro da Colonização e outro ali na cidade, na Vila Olímpica. E o pessoal está gostando muito, viu? Eu acho que a gente fica grato a esse projeto, esse programa, que vem trazer uma tranquilidade para a nossa população. Uma vez que os médicos contratados, às vezes, não têm uma afinidade com a nossa região, não querem ficar na zona rural. Nós temos cidades pequenas, não tem muito o que oferecer para a família de médicos. Então, dificulta um pouco a vinda de médicos para a nossa região, principalmente para a zona rural. E os médicos cubanos, eles têm trazido assim, uma tranquilidade para aqueles moradores daqueles bairros que há tempo já não tinha médico que assistia aquele povo ali. Então, o senhor que é o prefeito, assim, uma coisa é falar assim, olha, acho que vai dar certo. Em Juquiá já deu certo e a população está contente com esse trabalho, então. Para você ter uma ideia, nós temos 4 PSF, os dois médicos, que é da Colonização e da Vila Olímpica, não temos reclamação. Nós temos reclamação do posto da Vila Sanches e lá do Iporanga, que são médicos concursados.